nesta sexta no Globo Repórter. Uma fascinante viagem à Antártica, o continente gelado. Você vai ver os simpáticos pinguins e os elefantes marinhos, que conseguem ter 50 esposas. Nossos repórteres mostram um vulcão ativo, onde é possível até mergulhar. Já imaginou tomar um banho de mar em plena Antártica? E ainda por cima, dentro de um vulcão? E também o magnífico voo do condor, o espetáculo das baleias jubarte, as colônias de lobos marinhos, os guanacos, os parentes americanos dos camelos e ainda um importante alerta. Os reflexos do aquecimento global estão além das previsões, já são realidade. Nesta sexta, depois de Big Brother Brasil, no Globo Repórter. O novo ministro da Agricultura deve sair da bancada do PMDB. O anúncio foi feito pelo presidente do partido. Manifestantes se encontram com a ministra do Meio Ambiente na tentativa de parar o projeto de transposição do Rio São Francisco. Em Mogi das Cruzes, no Cinturão Verde do estado de São Paulo, os produtores de orquídeas fazem o que podem para que o calor não esfrie as vendas. E você vai conhecer Calçoene, o município brasileiro que recebeu da Embrapa o título de mais chuvoso do Brasil. Olá, bom dia. São 6 horas e 15 minutos. O novo ministro da Agricultura deve ser escolhido entre os deputados do PMDB na Câmara Federal. Segundo Michel Temer, presidente do partido, o nome mais forte é o do paranaense Odílio Balbinotti. O PMDB soube que assumiria o Ministério da Agricultura no encontro no Palácio do Planalto. O presidente do partido, Michel Temer, disse que de uma lista de 5 nomes, Lula escolheu o deputado Odílio Balbinotti. Pelo interesse que o presidente revelou, pela simpatia que demonstrou e pelo desejo de conhecê-lo no dia de amanhã, eu creio que é muito provável e mais do que provável que ele seja o ministro. Odílio Balbinotti é do Paraná, mas tem fazendas em Mato Grosso. É o maior produtor de sementes de soja do Brasil. O futuro ministro, que prometeu ajudar a renegociar as dívidas dos agricultores, diz que também tem dívidas. Só tenho dívida no Banco do Brasil porque eu tenho crédito. Sabe quem que não tem dívida? Quem não tem crédito. O deputado não deu explicações sobre o inquérito por falsidade ideológica e crime contra a fé pública que corre contra ele no Supremo Tribunal Federal. O inquérito está sob sigilo de justiça, uma prerrogativa assegurada ao futuro ministro pelo fato de ser deputado federal. Tenho certeza que sou inocente, o processo está andando, eu sei da minha consciência, entendeu? E a minha região conhece, entendeu? O processo está, não sei nem como está, mas eu sou inocente. O deputado Odílio Balbinotti deve se encontrar na manhã de hoje com o presidente Lula.